Atenção emissoras que integram a rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Top de 5 segundos para a formação da rede. O mundo ouve. O mundo ouve. O mundo ouve. Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Web Rádio. Web Rádio. Web Rádio. Essa? Todo mundo ouve. Oferecimento do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Clínica Odontológica Wells, porque seu filho merece. Colégio Anglo Itu, quem faz Anglo nunca esquece. Sigam a peça original do seu automóvel. Assista ao vídeo, o Mundo TV num clique. Nós usamos a internet do jeito que ela foi criada para ser usada. Já pensou em fazer um vídeo geolocalizado? Girafas Itu, lanches e grelhados. Fast Pick Fotos Rápidas, momentos eternos. Conexão, a loja de informática de Itu. Conexão é autorizada Intel. Aumenta o volume aí, que ele está chegando. É você, Jarbas. Alô, gente de todo o Brasil. Ó, tá sendo executado o finalzinho do hino nacional aqui. Vamos ouvir. Muito bem, Brasil. A execução do hino nacional do Brasil aqui em Campinas. Vamos escalar os times, São Paulo definido, escalado com Rogério Ceni, Tolói, Lucan, Edson, Silva, Auro, Hudson e Thiago Mendes, Cafu, Bosquilha, Allan Kardec e Evandro. Esse é o tricolor, escalado definido. Vamos também para Ponte Preta, a macaca campineira, escalada definida aqui em Campinas. A ponte com João Carlos, Rodinei, Thiago Alves, Pablo e Jefferson. E lá na ponta, na lateral, Rodrigo, Fernando, Fernando Bove, Bruno Silva, Renato Cajá e Rony. Lá no ataque, Biro e Rildo. Vamos conferir os principais destaques para que você continue, claro, o internauta mais bem informado. Manchete no jogo, alô Marcelo Santos. Legal, Jarbas, abraço a você, ao ouvinte ligado em mais uma transmissão esportiva. Pois é, Jarbas, estamos aqui para a transmissão de São Paulo e Ponte Preta. Na realidade, o clima São Paulino não está muito bom, não, né? O Muricy andou falando algumas coisas no jogo da última quinta-feira contra o São Bento e isso repercutiu muito mal, viu, Jarbas? Já na Ponte Preta, o clima é de tranquilidade. A macaca visa buscar mais 3 pontos aqui dentro de casa. Muito bem, Marcelo. Quem é que comanda o apito por aqui? Famoso comando na latinha aqui no estádio de Campinas. E Marcelo? Apita Marcelo Aparecido Ribeiro de Souza, auxiliado por Bruno Salgado Rizzo e Tatiane Sacilotti dos Santos Camargo. Vou zerar o meu cronômetro, eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Rose Mendonça, a mudança começou. Duarte.
Vem aí mais um campeão em audiência, Jarbas Duarte. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. E você sabe, o comando era Rádio Futebol ao Vivo. Aparece no comecinho do jogo, o Edson Silva chegou para cortar, preferiu recuar essa bola para a saída de Rogério Ceni. Saiu fácil o goleiro São Paulino para fazer a defesa. Ele já põe a resposta no jogo. São Paulo aperta a piradirita, bola na tentativa de Tolói, escapou da marcação, vem Cafu. Cafu prende um pouco a bola, o Cafu, ele jogou aqui em Campinas. Recuperou a Ponte Preta, recuperou Rony, tabirou da esquerda para a direita e desviou. Ela acabou indo no carrinho, indo pela linha lateral, arremesso para o time do São Paulo cobrar. Aqui pela direita, amigo torcedor, campo de defesa, no comecinho do jogo. A galera da Ponte vai fazendo a presença aqui, hein? A torcida da Ponte Preta empurrando o time. E você navegando comigo aqui no Futebol ao Vivo. Sempre é um prazer ter você, claro, em nossas transmissões. E você pode mandar um alô aqui. É sempre legal saber que você navega. O Ícaro, lá de Aracaju, tá ligado aqui. Mandar um abraço pro grupo do WhatsApp Branca. Galera da Neve Aracaju. Alô, João Alves. Um abraço pro Dragão, Confiança, torcida jovem ligada aqui na minha transmissão. Um abraço. Tá todo mundo pelo WhatsApp ligado na nossa jornada esportiva. Vem pela direita, posse de bola, volta outra vez com o São Paulo. Empurrou para Cafu, chegou para cortar a trajetória da bola ali. O lateral, Rodrigo tocou para fora, o Rodrigo Biro botou lateral, Allan Kardec dominou, tentou fazer ligação para entrada da grande, ela tentou, Cajá, chegou Hudson, chegou para cortar a trajetória da bola. Aqui pela direita, amigo torcedor, só está começando o jogo, você navegando e curtindo o futebol ao vivo. Vem pela esquerda, a posse de bola fica outra vez, amigo torcedor. A torcida da Ponte Preta está fazendo aqui, o meu enviado no meio da galera. Senta aqui o clima. É a torcida da Ponte. A Macaca Campineira fazendo a festa aqui no Majestoso. Meu enviado no meio da galera, você navegando e curtindo o futebol ao vivo comigo. Se tem a torcida da Ponte Preta aqui, a torcida tricolor também está aqui, ó. A torcida São Paulina. Tenho também um enviado no meio da galera tricolor aqui em Campinas. Ela é menor, né? Mas vai fazendo um barulho. São as torcidas dentro aqui do Moisés Lucarelli fazendo a festa. Metade do campo, voltou Rildo, subiu Paulo Miranda, meteu a testa na bola, Livinha, de qualquer maneira, tira o perigo da entrada da grande área para Rodney. Rodney dominou, botou na direita, empurra, abre para o Biro. Biro preferiu voltar essa bola meio na fogueira. A chuva apertou um pouquinho, o gramado está molhado, liso para tocar na bola. Caminho, time da Ponte Preta, pela esquerda do campo de defesa. Abre, além da metade do campo, vem Bruno. Bruno na tabelinha, tentou empurrar para o Biro, perna direita na bola, vai disparar para o gol. Voltou Evandro. Evandro caminha, botou para Bosquilha. Chega de qualquer maneira o Thiago Alves. Ela acaba voltando lá atrás com muita facilidade para o time do São Paulo. Segue jogando no comecinho do jogo, amigo torcedor. Eu estou sentindo um clima meio estranho entre a diretoria do time do São Paulo. Tá sendo rachado isso aí, Marcelo? Ah, quem diga, Jarbas, que esse racha aí é motivado por disputa, né? Disputa para tomar conta do futebol. Desde a época do Juvenal Juvêncio, o São Paulo tem esse problema na diretoria de futebol. Ah, entendi. Alô, Rodrigo Sérgio em Cuiabá. Tudo bem, Rodrigão? Tá aqui ligado, ó, na nossa transmissão. Boa tarde. Aqui é o Sérgio de Cuiabá. Minha opinião é vai ser para São Paulo, 1.50. Eu seguro. Boa, Rodrigão. Lá vem Lauro, caminha pela direita, fez a finta, dominou, vai pintar um grande lance, levantamento para a entrada da grande área, sobe a zaga, ela fica fora da grande área, tentou de novo o time do São Paulo, como Evandro para o Thiago, perna direita, aliviou para o gol, tentou arrepiar, tirou para o gol, dispara na zaga, vai embora pela linha de fundo. Escanteio para o time do São Paulo cobrar aqui no estádio Moisés Lucarelli em Campinas. Bateu no Thiago, né? Amigo torcedor, você ouviu a marca de 5 voltas do ponteiro da primeira etapa, girando o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. 6, primeira etapa. Girando o placar. Do planeta futebol.
Aqui em Campinas, Nilson Ponte, São Paulo, 0-0. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells. Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo. O mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. O que você quer que eles ouçam? Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó. Do futebol ao vivo, com você que navega comigo às quartas, aos domingos. É sempre um prazer ter você no futebol ao vivo. Aqui tem uma cobrança de lateral, amigo torcedor, prepara-se para a cobrança aqui. É falta, Jesus, onde que é falta, né? Falta para o São Paulo cobrar, amigo torcedor. Prepara-se para a cobrança, levantamento de bola para a entrada da grande área, na primeira trave, no primeiro poste. Cortou a zaga do time da Ponte Preta. Aparece Bosquilha, sai da ponta, vem pelo coduro central, perna esquerda, arrumou para Allan Kardec, dominou, Cafu, na hora de bater, chegou de novo a zaga para cortar a trajetória da bola. Veio para o Auro botou o pé direito, mas aí ninguém. Ela acabou indo pela linha lateral, um arremesso manual para o time da Ponte Preta cobrar. Comecinho do jogo. Estamos caminhando para a marca de 8 voltas do ponteiro da primeira etapa. Nada de gols, amigo torcedor. Você navegando e curtindo o futebol ao vivo. Aqui com muita tranquilidade vai sair jogando o time da Ponte Preta. Aqui na direita no campo de defesa. Você curtindo o futebol ao vivo. Obrigado, gente, pela audiência. Alô, Luiz Alberto Rosan, tá ligado aqui na minha transmissão. Que legal, obrigado pela audiência. Aqui movimenta de novo o time da Ponte Preta, levanta a cabeça, olha o posicionamento de cada companheiro. Tudo pela direita, campo de defesa, escapou do primeiro, escapou do segundo, faz a ligação. Bota pela direita o desvio, ela acabou indo no desvio do Cafu, acabou indo pela linha lateral, arremesso manual. Aqui pela direita do campo de defesa, Rodrigo Miro vai para a cobrança. Vai autorizar o árbitro, ele vai para a lateral, escapou rapidamente para a tentativa de Rony. Rony, o Mirizinho, apareceu Auro. Cortou a trajetória da bola, botou pela linha lateral, arremesso manual para o time da Ponte Preta cobrar em Campinas com chuva. 0-0, nada de gols, amigo torcedor do Estádio Moisés Lucarelli em Campinas. A torcida da Ponte, apesar da chuva aqui, vai fazendo, né, um barulho danado, ó. É a macaca campineira empurrando o time, buscando a vitória aqui no Estádio Moisés Lucarelli em Campinas. Aqui voltou pela ponta esquerda, aparece de novo a tentativa do time da Ponte Preta. O árbitro não apontou uma falta, reclamação da torcida. Volta a Ponte Preta. Aparece Fernando Bombi na pela direita, marcação solta. Escapou Rodinei, na ponta Rodinei, faz a ligação, botou de novo na ponta para a tentativa do Rildo. Bloqueou a passagem, voltou, escapou, ela vem de novo no corredor central. Pisa em cima da bola o Fernando Bob, prefere virar o jogo, lançou de novo pela direita para Rodinei. Rodinei, na tabelinha, Rodinei, vai para o cruzamento, para a entrada da grande, para a cabeça da entrada da grande, levantou para a cara do gol, não vai entrando, vai entrando, entrou. Rony não perdoa a marca, Rony não perdoa a marca. Abre o placar em Campinas, o Estádio Moisés Lucarelli. É gol da macaca campineira em Campinas. Com quase 10 voltas do ponteiro na primeira etapa, tá aberto o placar. Vai fazendo a festa, galera da Macaca aqui em Campinas. 1 para Ponte Preta, 0 para o time do São Paulo. Mas que coisa, hein?
A torcida da Ponte Preta pula, grita, agita o Bazer. É o placar para você que navega comigo. Ouviu aí? A marca de 10 voltas do ponteiro, etapa primeira. Amigo torcedor, vou girar o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. Agora estamos com 11, primeira etapa. Girando o placar. Aqui em Campinas, Nilson, Ponte Preta 1, São Paulo nada. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells. Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo O Mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. Web Rádio Futebol ao vivo e a Rede FPI. O que você quer que eles ouçam? Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela Rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet. O comando, você sabe, é da Rádio Futebol Vivo e da Web Rádio Moca. Nós estamos aqui comandando em Campinas. A chuva pega pesado a partir de agora. Campo molhado, bola também, dificulta, né, até do cara ficar em pé. A tentativa do time da Ponte Preta, quer mais a Ponte, quer mais a Macaca. Escapou o Nalbiro, lançou Bosquilha, pegou o rebote, lançou para Cafu. No carrinho apareceu Pablo. Esticou o Pablo, empurra essa bola pela linha de fundo, tiro de meta para o São Paulo cobrar aqui na direita no seu campo de defesa. Deixa eu ver aqui, tem mais gente pelo nosso querido WhatsApp querendo falar ao vivo. Navegando comigo e curtindo o futebol ao vivo na nossa jornada esportiva. Salve, salve, Jarbas. Olha o Ícaro aqui. Um salve, salve aí pra Daniel, Bigode e a galera aí do Branca com a Neve, viu? Dá-lhe Macaca pra cima deles. 2-0 nesses bancos. Um abraço, Ícaro. Tá em Aracaju, lá no Sergipe. Olha que legal. De longe, falando comigo aqui pelo WhatsApp. Você quer participar ao vivo? Anota aí nosso telefone. Vai ser um prazer em ouvir a sua voz aqui, ó. O DDD é 11 982 17 18 33. 982 17 18 33. Não esqueça que o DDD é 11. 1.0 São Paulo. O tempo vai passando. Estamos caminhando para a marca de 15 voltas. Você vai ouvir o toque já já. Aperta de novo São Paulo pela ponta direita. Bola com a tentativa de bola lá do Rafael Toloi. Escapou da marcação, vem pro levantamento, tentou, cavou. O Benizinho, lateral São Paulo, lateral cobrado aqui pela direita. Alan pede, Bosquilha vem pela direita, levantamento na entrada da grande área, estica a perna do Pablo. Arivia fica fora da grande área ainda para o time do São Paulo. Tricolor aperta, insiste na marcação, pediu falta ali. O Fernando pediu falta, o Gizão nem disse que não houve nada, nem tchum. Lançamento para a ponte com força, com muita força, ela vai ficar de presente pela linha lateral. Arremesso para o time do São Paulo cobrar. Aqui na direita, amigo torcedor, campo de defesa. O tempo vai passando. Estamos caminhando para a marca de 15 voltas do ponteiro da primeira etapa. 1 para a ponte, 0 para o time do São Paulo. O São Paulo até agora não fez absolutamente nada, hein? Lateral vai ficar aqui para o Cafu. Aliás, esse Cafu foi da Ponte Preta, de novo no São Paulo. Não é isso, Marcelo? O Cafu, Jarbas, foi jogador da Ponte Preta, né? E ele entra pela primeira vez aí jogando contra a sua ex-equipe. É um presente do Muricy Ramalho, esse jogador. Ah, é verdade. Ele foi um pouco vaiado na entrou em campo aqui, mas parece que tá tudo ok. Caminha pela direita, Rodinei! Arrumou, Rodinei pro Rúdio, levantamento pra entrada da grande área, arrepiou, fez a finta, dominou, bolou, foi entrando, atirou pro gol e espalma o Rogério! Uma defesa espetacular, foi só com o braço, nem com a mão, foi com o braço, antebraço, tocou essa bola, resposta do São Paulo. São Paulo de novo aperta aqui pela esquerda, já no corredor central, vai embora o Bruno, perdeu a posse de bola, voltou Thiago Mendes, a tabela é boa de novo, olha a ponte, lançamento para o Biro, pela direita, lá para Cajá, tirou para o gol, o Cajá, Cajá perdeu uma grande chance de fazer o segundo gol do jogo, hein? Tava animado o nosso operador aqui, hein? Por pouco essa bola não entra, amigo torcedor. Você navegando e curtindo o futebol ao vivo. Vou girar o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol.
16, primeira etapa. Girando o placar. Aqui em Campinas, Ponte 1, São Paulo 0, Nilson Ribeiro. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells. Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo, o mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. O que você quer que eles ouçam? Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FBI, comandando com a Web Rádio Moca, JD Esportes Mato Grosso, do Rodrigo Sérgio, lá em Cuiabá. ST Esporte retransmite com o comando da Rádio Futebol ao vivo. Hudson Cafu dá um bico na bola, empurra pela direita, abre para Auro. Auro pressionado, voltou, tabela com Cafu. Cafu para Auro. Ele caminha, volta um pouco para Thiago. Thiago Mendes domina outra vez com o time do São Paulo. Aparece um pouco mais atrás para o Auro. São Paulo busca o gol, empate a todo custo aqui em Campinas. Lança lá para o campo de ataque, preferiu voltar ainda. A posse de bola fica no risco da metade do campo com São Paulo. Girando ali, o Dinei virou. Abre um pouco mais à frente, abre. Abre pela ponta esquerda para o Edson. Edson Silva caminha. Preferiu voltar antes de atravessar. Preferiu voltar essa bola do campo de defesa. Tocando na bola para Lucão, para o time do São Paulo do campo de defesa. 1 para Ponte Preta, 0 para o São Paulo. O tempo vai passando. Vamos caminhando para a marca de 20 voltas do ponteiro da etapa primeira. Vem de novo a ponte lá pela direita na proteção. Vem lá, aparece lá o Rodinei, fez a proteção. Recuperou o Cajá. Renato Cajá fez a finta, dominou, caiu, leva falta. O árbitro está parando o jogo para apontar uma falta. O Cajá ficou caído, cobrou a falta. Volta com o time da Ponte Preta, vem Fernando Bob. Ele preferiu fazer a ligação, botou para Rodney. Rodney põe no peito, põe no terreno, escapa na marcação. Vem Biro, Biro com ele. Bosquilha melhor para o Bosquilha, recuperou. Mesmo assim, insiste na marcação, sai da marcação, livre-se. Livra-se do domínio, botou de novo para Cafu. Cafu empurrou, abre um pouco mais à frente para o São Paulo. O Auro, pressionado ali, perdeu, voltou, ainda recupera o time do São Paulo. Vem pela metade do campo com o Thiago, leva falta. O Bruno comete falta para cima do Thiago, ele ficou caído, o jogo está parado, é falta para o São Paulo cobrar um pouco antes da risca aqui devido ao gramado. A falta foi cobrada, o time do São Paulo vem de novo na pinha esquerda, lá vem o tricolor, tentou empurrar da esquerda para a direita, chegou cortando de qualquer maneira ali o Rodrigo Biro, botou de novo pela linha lateral e o árbitro bota a mão no bolso. Eu achei que fosse tirar um cartão, não, ele só marcou ali, riscou, rabiscou e pintou o chão ali, né, com spray, para uma cobrança de falta para o time do São Paulo. Vem para a cobrança o São Paulo, vem Bosquilha, autoriza o árbitro, prepara-se para a cobrança, amigo torcedor. Bosquilha na bola, perna direita, tirou para a entrada da grande área, testou para o gol. Miranda foi, Paulo Miranda foi fora, foi embora pela linha de fundo. Saiu o João, João Carlos saiu apenas para acompanhar a Sandy de bola pela linha de fundo. Tiro de meta para o time da Ponte Preta cobrar. A torcida da Macaca está aqui fazendo a festa, empurrando o time. O meu enviado no meio da torcida da Ponte está aqui, ó. Esse som veio pelo nosso WhatsApp em HD, olha a qualidade do som. Funciona assim, o meu enviado fica no meio da torcida. Ele grava um trechinho de onde ele está e manda para a gente, ó. Ele mandou isso aqui, o meu enviado, ó. Quem mandou esse áudio foi a Tamires Camargo, a nossa enviada no meio da galera. A torcida vai fazendo um batuque aqui, hein? É a torcida da Ponte Preta, amigo torcedor. A Tamires está lá no meio da galera, está no meio da torcida. Alô Anderson, alô Chacrinha, Renato Chacrinha ligado na minha transmissão, alô Mara Rúbia em Tocantins, ligada também no futebol ao vivo. Metade do campo, aparece o time do São Paulo, lá vem o Bosquilha, perdeu a posse de bola, voltou a ponte, recuperou, aparece Rodrigo Biro tocando na bola, ligação para Rodinei, Rodinei pela direita, vem primeiro, ali o Rio do pé de lá na entrada da grande área, tentou disparar, desviou no corpo do Edson Silva, foi fora. Vai embora pela linha lateral, arremesso para a ponte cobrar. Rodinei
Cobrança foi feita. Marcação solta de novo pela ponta esquerda. Apareceu fazer a tabela de novo para a tentativa de Cafu. Voltou o São Paulo, aperta. Vem Thiago. Thiago do Mendes. E Thiago Mendes empurra na perna direita para a tentativa de Cafu. Na velocidade vem Cafu. Pablo encostou. Cortou Pablo. A trajetória da bola empurrou pela linha lateral. Arremesso para o time do São Paulo cobrar. Com um pouco mais de 20 voltas do ponteiro da etapa primeira. Amigo torcedor, ouviu aí? A marca do tempo, vou girar o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. 21 passados, primeira etapa. Girando o placar. Moisés Lucarelli, Campinas, Ponte 1, São Paulo, não tem nada, Nilson. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells, Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo, o mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. O que você quer que eles ouçam? Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, em Campinas, pela rede FPI, comando do futebol ao vivo. Renatão tá aqui no meu WhatsApp. Alô, Renato! Boa tarde, Jarbas Duarte. Estou aqui lhe acompanhando pelo aplicativo da Rádio Futebol ao vivo na cidade de Itu e com outro olho na televisão acompanhando a manifestação em São Paulo por dias melhores. Estamos aí torcendo por você. Sua transmissão está excelente, como sempre. Um abraço, até amanhã. Um abraço, Renato. Aliás, Renato, se vocês quiserem um intervalo, faz um balanço para mim aí, por favor, dessas manifestações aí. A gente sabe que o Brasil em todo está apoiando, né, essa manifestação. Depois a gente fala sobre esse assunto. Faz um bloquinho aí, falar um pouquinho o que está acontecendo, qual foi o principal pedido desse povo brasileiro. A gente quer, claro, que a Dilma caia fora, que o PT também, mas todo mundo está falando isso, né? Então, foi uma movimentação do Brasil inteiro. Eu estou aqui pelo Twitter, eu sigo vários aplicativos, né? Mas tá feia a coisa, né? Tem o Brasil inteiro parado, as principais cidades, né? As principais avenidas. Lá vem a ponte! Cajá na bola, levantamento de bola pra entrada da grande área, subiu. Munheca do goleiro, Rogério Ceni tira perigo da entrada da grande área. Aí a resposta foi pro Cafu. Ele foi derrubado, o árbitro tá parando o jogo pra apontar uma falta. Bem antes da risca que divide o gramado. Um ponte, zero São Paulo. Thiago vem, domina com Cafu, ultrapassa a meta de fio gramado, perdeu a posse de bola, voltou a ponte, a tabela foi solta, Bruno. Bruno pro Bob, Fernando, Bob tocou, preferiu voltar totalmente essa bola pro João. João Carlos vai botar de perna direita, fez a ligação, bota lá no campo de ataque do time da Ponte Preta, mas ela acaba voltando, metade do campo, Thiago Mendes perdeu, Cajá, opa, foi seguro, o Renato Cajá, o árbitro para e aponta a falta e dá o amarelinho, né? Jogo tá parado, bota a mão no bolso e tira o amarelinho, o juizão. Foi Hudson que levou, portanto, o amarelinho, amigo torcedor. Jogo tá parado em Campinas. Um pra ponte, zero pro time do São Paulo. Na direita, amigo torcedor, campo de defesa. Sai jogando aqui. Após a cobrança de falta, o time da Ponte Preta. São Paulo, tô sentindo aí, meio perdido. Não sei se você concorda comigo, tá pelo nosso inbox. Tô sentindo o São Paulo com esse 1-0, balançou, hein? Foi um balde de água. Aliás, a chuva aqui já fez isso, né? Um balde de água gelada do time do São Paulo. Metade do campo volta. Você vai ouvir a marca de 25 voltas do ponteiro da primeira etapa. 1 para ponte, 0 para o time do São Paulo. É o comando do futebol ao vivo. Você navegando e curtindo comigo mais uma transmissão do futebol pela internet. Nós estamos aqui sempre às quartas, sempre aos domingos, com o melhor. Fernando Bob dominou, perna direita, tirou para o gol, caiu, falta. Número 8 do São Paulo, Bosquilha leva uma falta. Jogo tá parado, é outra falta pro time da Ponte Preta cobrar. Jogo tá parado. Uma boa oportunidade da Ponte Preta fazer o segundo gol, amigo torcedor em Campinas. Prepara-se pra cobrança, amigo torcedor. A torcida da Ponte Preta vai fazendo aqui um barulho com essa cobrança de falta. Prepara-se, Caja, autoriza o árbitro, levantou, bola para entrada da grande área, subiu, a zaga tirou pro gol, vai fora. Vai embora pela linha de fundo, tiro de meta, amigo torcedor, né?
Jogo está parado. A informação é que o Hudson está fora do próximo jogo contra o Marília no estádio do Morumbi. Aqui o São Paulo vem, Bosquilha. Prefere voltar um pouco, a jogada abre para Lucão. Lucão movimenta, curtinha para Edson. Edson Silva abre para Paulo Miranda. Rony encostou, marcação solta. Rogério Ceni, obrigado, meteu um bicão na bola. Abre para Allan Kardec. Thiago Alves meteu a testa na bola, voltou. Hudson, tabela solta para Busquilha. Ela vem pela ponta esquerda. Ele inverteu. Ele soltou para quem? Não tem ninguém na direita lá. Demorou para o Auro chegar. Auro tentou a finta, foi empurrado. O árbitro está parando o jogo para apontar uma falta. O tempo vai passando, amigo torcedor. Você navegando e curtindo o futebol ao vivo. É mais uma grande jornada para você que curte o nosso futebol ao vivo. Ouviu aí a marca de 27 voltas do ponteiro da primeira etapa. 1 para Ponte, 0 para o time do São Paulo. O São Paulo tem uma cobrança de falta aqui. É uma chance tricolor. Abre lá o São Paulo para a cobrança. Prepara lá pela direita. Lá vem ele. Cafu para a cobrança. Autoriza o árbitro. Levantamento, subiu a zaga. Escanteio. Dizemos que o último a tocar na bola foi o jogador do São Paulo, né? O Verizinho, ela foi pela linha de fundo. Um fala que foi no outro e o outro fala que foi no outro. E aí o Gizão deixou para tiro de meta para o time da Ponte Preta cobrar. 1 a 0 Ponte. O tempo vai passando, amigo torcedor. Você quer mandar um alô aqui no meu WhatsApp? Anote aí, cara. Olha aí. Quem acabou de baixar nosso aplicativo é o querido Rafael Anastácio. Alô, Rafa! Quero ouvir sua voz, cara. Olha o São Paulo. Dominou São Paulo. Vem na entrada da grande área. Vai cruzar para a cara do gol. Bate. Bate daí. Bosquilha arrumou pro gol. Desviou na zaga. Evandro perdeu uma grande chance. Escanteio. Vem Thiago Mendes para a cobrança. Bem ao lado ali da assistente, né? Vai para a cobrança, amigo torcedor, o time do São Paulo busca o gol de empate. Thiago Mendes na bola, levantou. Rodrigo Beiro meteu a testa na bola. Não, lance, é uma cobrança de escanteio meio displicente, né? Prepara-se para a cobrança, amigo torcedor. Você navegando e curtindo o futebol ao vivo. Escanteio, Thiago Mendes na bola, levantou para a cara do gol. Subiu a zaga, fica com Thiago Alves. Insiste de novo com Paulo Miranda, meteu uma testa na bola, ela vai com força demais, né? Vai embora pela linha de fundo, o árbitro está apontando, sai embora apenas o tiro de meta, amigo torcedor. Para você que navega, para você que curte o futebol ao vivo, da nossa jornada esportiva aqui na Rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet, o comando você sabe, é da Rádio Futebol ao Vivo. Vem aqui, vai sair jogando de novo o time da Ponte Preta, amigo torcedor. Para você que navega comigo e manda um alô nas nossas transmissões esportivas, amigo torcedor, placar é de 1 para o time da Ponte Preta, 1 para a Ponte, 0 para o time do São Paulo, na nossa jornada do futebol ao vivo. Aqui vem pela direita Allan, olha o Allan. Allan Kardec empurrou para a entrada da grande área. Sai, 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 João! Sai, João! Sai o goleiro da Ponte Preta para fazer a defesa. E o Allan Kardec estava preparadinho para comemorar o gol de empate, né? Por pouco, muito pouco, amigo torcedor. Sai jogando outra vez, João. Levantamento de bola para o time da Ponte Preta lá no campo de ataque. Apareceu Rodinei, botou no peito, botou no terreno. Preferiu voltar aí, Thiago Alves tocou na bola, empurra de novo para o time da Ponte Preta lá no campo de ataque. Com força demais, com muita força demais, era para o Rildo. O Bino correu lá, pediu, ela foi pela linha lateral, arremesso manual. Está apontando o árbitro. Você vai ouvir a marca de 30 voltas do ponteiro da etapa primeira. Vou girar o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. Agora 31, primeira etapa. Girando o placar. Aqui em Campinas, eu sou um Ponte Preta 1, o São Paulo não tem nada. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells. Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo. O mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. O que você quer que eles ouçam?
Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio, só com rádios da internet. O comando, você sabe, é do futebol ao vivo. Alô, Rafa, alô, Tássio, ligado aqui. Quero ouvir sua voz, cara. Manda um alô aí, você acabou de me adicionar aqui pelo WhatsApp também. Quero ouvir a sua voz. Vai ser um prazer ouvir você. Aliás, se você quiser mandar um alô pra mim aqui, ó, anote num cantinho do papel aí, ou até digite no celular. Pega aí pra você anotar. 11 é o nosso DDD 982171833. Anotou? 982171833. Tô feliz da vida aqui porque anos atrás, acho que eu tava até pela Super Tupi, né? Faz tanto tempo já, né? Conheci amigo Rafa, ele e o pai e os irmãos, né? Sempre nas cabines de estádios, principalmente lá na Portuguesa. Faz tanto tempo que eu não te vejo, Rafa. E você voltar a me ouvir é um grande prazer, cara. Fiquei sabendo da notícia do falecimento do seu pai. Ó, meu respeito, era um cara super legal. Fico sentido por isso, mas a vida é assim, né, Rafa? Então aguarda um recado. Aqui vem São Paulo, Bosquilha, perna direita na bola, vai tirar pro gol. João, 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 segura o goleiro. Ô, João, catou e não largou. Boa, João, goleiro do time da Ponte Preta, fez boa defesa, amigo torcedor, apesar da bola molhada, a grama também, né? É muito difícil, é que foi muito tempo goleiro. Eu sei que a desculpa de estar chovendo é que os goleiros tomam cada piruzão, né? Não que eu fazia isso. Aqui vem o São Paulo, Evandro vem. Evandro para Allan Kardec dominou, perna direita, tirou pro gol do corpo do zagueiro. Caramba, levar uma bolada dessa aí nas costas, hein? Ah, então é isso que é tomar a bola nas costas? É. Lateral cobrado, vem São Paulo de novo. Aqui vem Tricolor, Cafu empurrou para Auro. Cafu pro Auro, dominou, fez a finta. No primeiro cruzou para Evandro, subiu a zaga. Apareceu lá, cortou a trajetória da bola, ela fica para Lucão. Lucão empurrou, voltou, a tabela fica para Edson. Edson Silva toca na bola para o time do São Paulo. Prefere virar o jogo, mudar o papo na partida para o Paulo Miranda. Lá pela direita acabou tocando no jogador. Não tocou, né? Foi linha lateral, um arremesso para o time da Ponte cobrar. O tempo vai passando. Estamos caminhando para a marca de 35 voltas do ponteiro da primeira etapa. Para você que navega, para você que curte o futebol ao vivo. O jogo está parado por aqui. Lateral vai ficar para o time da Ponte Preta cobrar. O Juizão que é para o São Paulo. Lateral vem lá. Na direita o Áureo. Áureo na bola. Abre para Cafu. Marcação solta. Roubou-lhe a bola. O time da Ponte Preta vem Fernando. Fernando, Bob. Lança lá na ponta. Opa, escorregaram os dois, mas aí sobrou. Rildo lançou mal para o Biro. Ela acabou parando na metade do campo. Recupera o São Paulo do campo de defesa. 1-0 Ponte. Tempo vai passando, amigo torcedor, navegando e curtindo a minha transmissão em Curitiba. Alô, Hélio, em Curitiba. Já bastou te ouvindo aqui desde o começo. Obrigado, cara. Alô, Curitiba, no Paraná, ligado na minha transmissão do futebol vivo. Vem metade do campo outra vez aqui pela direita. Quem toca na bola outra vez, o time do São Paulo. Aliás, por falar em São Paulo, lembrei do meu amigo Paulo da Paulo Cara. Alô, Paulinho, saudade do amigo, cara. Grande Paulo, olha se você procura aí uma oficina mecânica, funelaria, pintura para você restaurar o seu carro antigo. Ou um carro novo também. Paulo Car, esse é o cara especialista em São Paulo, do lado ali, atrás do aeroporto Congonhas, é? Um abraço, Paulo. Qualquer dia passo para a gente tomar um café aí. Recupera pela ponta direita, lá vem outra vez. Lá vem a Ponte. Olha a Ponte. Lançamento pela direita, Rindo atirou pro gol. No poste. No poste do Rogério Ceni, a bola voltou. Mas que coisa. Era um gol pro cobertura. O Cajá recuperou, botou pro Bruno. No poste essa aí, amigo torcedor. E o Rogério botou a mão direita, mas ela entra no poste principal e chacoalhou. Tava lá meio, né, cheio de água. Sabe quando você tá perto do gol e balança? Jogou água na cabeça do Rogério. 1-0,
Ponte 1, São Paulo 0. Você ouviu aí a marca de 35 voltas do ponteiro da primeira etapa, amigo torcedor. Vou girar o tempo, o placar do aplicativo esportivo que só toca futebol. Agora 36, primeira etapa. Girando o placar. Aqui em Campinas, Nilson Ribeiro, Ponte 1, São Paulo 0. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells. Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo. O mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. Web Rádio Futebol ao Vivo e a Rede FPI. O que você quer que eles ouçam? Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, na Rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. O comando, você sabe, é da Rádio Futebol ao Vivo. O jogo tá parado aqui, vai ficar para tiro de meta. João Carlos vai para a cobrança, amigo torcedor. O tempo vai passando, vamos caminhando para a marca de 40 voltas do ponteiro. 40 já da primeira etapa, já já, amigo torcedor. O árbitro pede mais rapidez para o João, para a cobrança de tiro de meta, né? Demora-se para o levantamento de bola. O jogo tá parado aqui. Você navegando comigo no Futebol ao Vivo. Vem pela direita, aparece outra vez a tabelinha, amigo torcedor, tudo pelo corredor central, tentou a ponte, vai Macaca Campineira, levantamento com força demais, era aí pro Rogério Ceni, que sai, amigo torcedor, para fazer a defesa. Daqui a pouquinho, a matéria do horário digital do nosso intervalo, vamos falar um pouquinho do VR, né, e a aposta da Samsung na realidade virtual. Olha, já já, uma matéria especial do Olhar Digital para você que navega comigo aqui. Vem Ponte, olha o Biro, Biro pro Rodinei, arrumou pro Rio do Dominó na entrada da grande área, vai bater, bate por baixo, chegou a zaga, escanteio para Ponte Preta. Mas que bola, hein? Que bola, que lance! Outra grande oportunidade, amigo torcedor, o São Paulo para não tomar o segundo, safou-se dali, né? Assustado. Goleiro Rogério Ceni vai arrumando ali um posicionamento. Renato Cajá para a cobrança. Perna direita pro Biro. Atirou pro gol. Pro gol. Ela foi fora. Olha. Seria um golaço do cara, hein? Ô, louco. Que bola. Ele tentou de voleio. A tentativa era de uma bicicleta, sabe? Aquela bicicleta que se tornou uma bike, né? E depois virou aquela de uma roda só. É, ainda bem, hein? Seria humilhação total, hein? Pelo amor de Deus. 1-0, Ponte 1, São Paulo 0. Vamos conferindo já já a marca de 40 voltas do ponteiro da primeira etapa. A ponte vai jogando de novo, sai jogando pela direita, solta a bola, vai fazer ligação, vai fazer a marcação aqui na direita do campo de defesa. Para você que navega e curte o futebol ao vivo, alô Débora, São Paulina ligada aqui na minha transmissão, um beijo para você, São Paulina, alô Débora. Metade do campo volta outra vez, aparece pela ponta direita o time do São Paulo, desviando, foi de novo pela linha lateral, arremesso manual, tá apontando o árbitro. Aqui na direita, campo de defesa, alô Ricardo Leite, alô André Gabelo. Agatha também ligada, Aline Ângelo mandou uma alô, tá ligada na nossa transmissão, alô César Roque. Aliás, por falar em César Roque, lembrei do Roque lá em Sorocaba, tá ligado lá com a Cida. Aqui movimenta de novo o time do São Paulo, lá vem o tricolor, aperta o São Paulo, amigo torcedor, aqui no estádio Moisés Lucarelli em Campinas, pra você que navega, pra você que curte o futebol ao vivo. Rogério vem, Rogério botou o pé de... Rogério abandonou a meta para botar um bicão na bola lá na frente. Bosquilha meteu a testa na bola. Melhor ficou para Rodinei. Tirou, empurrou no cão, chegou, roubou a bola para o time do São Paulo. Abre para Bosquilha, pisa em cima da bola, preferiu voltar para Lucão. Marcação solta, levanta a cabeça, olha o posicionamento, vai botar essa bola para entrada na grande área. Arrumou para o Bob, Bob para o levantamento, vai cruzar para a cara do gol. Pressionado, preferiu voltar para Lucão. Tabela de novo, é boa, vai fazer de novo a ligação. A recuperação solta aqui pela direita no campo de defesa. Daqui a pouquinho o Renato de Oliveira e Silva
vai estar no nosso intervalo. O Renato vai trazer aqui um balanço do que é essa manifestação, né? Recuperou a ponte, lançou o Biro. Opa, chegou o Biro, chegou a zaga, primeiro do São Paulo. Recuperando, tocando na bola pela direita do campo de defesa. E ela acabou antes de sair, levando falta o time do São Paulo. Então já no intervalo, para você que não se ligou muito nessa manifestação, já o Renato de Oliveira e Silva traz um balanço do nosso intervalo. No intervalo também tem Olhar Digital. A gente vai falar um pouquinho da Samsung. Tá aí criando, apostando, né, a Samsung numa realidade virtual. O que que vem por aí, gente? A gente se assusta, né? Eu gosto muito de tecnologia, mas quando os caras anunciam um negócio desse aí, Deus do céu, como diria Enio Rodrigues, Ave Maria! O que vem aí, gente? Vem de novo, aparece o São Paulo, movimentação de bola na marca de 41 passados, o tempo vai passando! Vem São Paulo de novo pela direita, arrumou na pro Alan, ficou caído, lançou Auro na área, tentou no Pablo, cortou, chegou o Rodrigo Biro de novo. Cafu estava esperando lá. Cafu vai tomar banho. Volta pela ponta direita, ela vem de novo o time do São Paulo, lá vem o tricolor, lá vem São Paulo de novo. Cafu pela direita, lança Biro na recuperação, tentou bater pro gol, lá vem São Paulo. São Paulo busca encontrar o espaço ali, ó, tá fechadinho. Bosquilha pro Hudson, hoje na tabelinha Alan pro Cafu, Cafu pro Alan não conseguiu o domínio. Saiu o gol do João Carlos para fazer a defesa. Amigo torcedor, o tempo vai passando. Vão girar com você o tempo e o placar do aplicativo esportivo que só toca futebol. 42 passados, primeira etapa. Girando o placar. Aqui em Campinas, Nilson Ribeiro, Ponte fez um, o São Paulo não tem nada. Futebol ao vivo, oferecimento Clínica Odontológica Wells, Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo, o mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. O que você quer que eles ouçam? Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu, tô aqui. Alô, Rafa! Alô, Jarbas, pra não perder o costume aqui, tô ligadinho na sua narração. Um abraço, Rafa. Abraço, Rafa. Que legal ver a voz do amigo. Olha como são as coisas, hein? Essa internet emociona a gente. Ô, Rafa, naquela época você tinha quantos anos, cara? Rafa ia na cabine com o pai dele, com o querido Tássio lá na cabine. Em jogos da Portuguesa, a gente transmitia depois da Tupi, depois pela Record, vocês sempre estavam lá, né? Ele pequenininho, ficava no canto da cabine. Olha aqui o São Paulo, vem tricolor, dominou Evandro, perna direita, vai fazer a finta, escapou, vai passar um, vai chutar, tirou pro gol! Fora! Eu acho que foi a melhor chance do São Paulo, hein? Não foi? Que chance! A primeira grande oportunidade, amigo torcedor, ela foi fora! Tiro de meta para o time da Ponte Preta cobrar. 44! Vamos para a última volta do ponteiro, amigo torcedor. O tempo está ficando no finalzinho da primeira etapa. Garoinha, essa aqui é a famosa, diria Hélio Claudino, hoje na capital, o grande Hélio, ele fala, é a famosa chuva molha trouxa, né? Essa garoa. Você fala assim, não está chovendo. Não, deixa que eu vou até ali. Meu, quando você vê, você tá encharcado, né? Aqui vem de novo pela ponta direita, posse de bola, volta com o time da Ponte, lá atrás, Lucão vem pro domínio, vai fazer o levantamento de bola, de novo na direita, campo de defesa, tudo no campo de defesa, amigo torcedor. Acho que eu tinha uns 10, 12 anos, hein, Jarbas? É mesmo, cara, 10, 12 anos, grande Rafa, tá aqui curtindo a minha transmissão, você já casou, cara? Eu vi o cara aqui, ó. Tá parecendo um artista da Globo, cara, com essa toca. Abraço, grande Rafa. Aqui, movimenta de novo pela direita, campo de defesa. Essa idade aí, 10, 12, tá ali da minha filha, cara. Tá ali da querida Marília, que é corintiana, tá aqui também, sempre ligada. Vem pela direita, vai acabar o primeiro tempo, amigo torcedor. O árbitro vai pedir a bola, vai acabar o primeiro tempo. Atenção, juiz, atenção, galera, acabou. Acaba a primeira etapa no Estádio Moisés, Lucarelli 1 para o time da Ponte, 0 para o time do São Paulo. Deixa eu trazer o Marcelo Santos, nosso querido repórter. Diga aí, Marcelo! Intervalo de jogo, Jarbas, aqui em Campinas, quando é jogo do Red Bull, sabe o que, que dão aqui no intervalo, aqui no Estádio Moisés Lucarelli, Jarbas? Muito energético mesmo. Já tive a oportunidade de estar aqui na Série 2 em 2013, numa partida do Juventus, e ganhamos energético na partida contra o Toro Louco.
como hoje é a Ponte Preta, o que nos resta é comer aquele pastelzinho famoso que tem aqui atrás das cabines e já está cheirando, né, Jarbas? Vou ali, rapidinho, eu trago o seu, tá bom? Até daqui a pouco. Até já, Marcelo, aguardo a sua volta. Pois é, amigo torcedor, então já tem a participação do querido Renato. Meu querido Renato Oliveira Silva falando um pouquinho aí dessas manifestações e também tudo a respeito do jogo. Nilson Ribeiro! Muito bem, Jarbas Duarte. Aguardamos a sua volta no começo do segundo tempo. Conhecer o mundo inteiro através do seu computador. Se informar e ficar 100% por dentro do que tá rolando. Então é só teclar www.radios.com.br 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 O mundo das rádios na tela do seu computador. Olá, sou Nilson Ribeiro, locutor online. Se precisar da minha voz, envie seu texto para nilsonribeirolocutor@globo.com. Terei o maior prazer em ser a voz da sua ideia. Jarbas Duarte, você que tem o maior grito de gol do Brasil. Jornada Esportiva ao vivo, às quartas e aos domingos. No futebol pela internet.com.br. Eu vou navegar pela internet. Futebol ao vivo. Web Rádio. Web Rádio. Web Rádio. Essa? Todo mundo ouve. Oferecimento do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Clínica Odontológica Wells, porque seu filho merece. Colégio Anglo Itu, quem faz Anglo nunca esquece. Sigam a peça original do seu automóvel. Assista o vídeo, o Mundo TV num clique. Nós usamos a internet do jeito que ela foi criada para ser usada. Já pensou em fazer um vídeo geolocalizado? Girafas Itu, lanches e grelhados. Fast Pick Fotos Rápidas, momentos eternos. Conexão, a loja de informática de Itu. Conexão é autorizada Intel. Eu ouço, tu ouves, nós ouvimos. Futebol ao vivo. Aqui você ouve a diferença. Bem-vindo à nova odontologia, porque o seu filho merece tudo de bom. A Clínica Wells está realizando o programa Cari Zero. A saúde começa pela boca e tem de começar desde cedo. A Clínica Wells tem um programa para orientar escolas, pais e alunos a reduzir a incidência de cáries e prevenir outros problemas. Cuidar da saúde bucal na escola, em casa e com visitas periódicas ao dentista é a forma mais eficiente de se garantir um sorriso bonito e saudável. Quando a nossa escola recebeu a proposta de trabalhar com a Wells Kids para esse programa de apresentação para as crianças do que são os bons costumes dentários, nós abraçamos com muito entusiasmo, porque eu acho que faz parte de uma boa escola tentar abraçar todas as perspectivas de crescimento e de formação das crianças. E aquilo que a gente não consegue fazer com professores, a gente traz especialistas para que eles possam ajudar no desenvolvimento das nossas crianças. Bom, gente, é importante saber que nesse programa é fundamental a visita periódica ao dentista para atingirmos o objetivo desejado, que é não ter cáries. Clínica Wells e tu. Aumenta o volume aí, que ele está chegando. É você, Jarbas. Muito bem, Nilson Ribeiro, estamos vivendo um intervalo aqui em Campinas, onde a Ponte Preta vai vencendo pelo placar de 1-0. Deixa eu trazer o querido Renato Oliveira e Silva com o balanço do que está acontecendo nas manifestações. Você que não se ligou na informação, né? Saber do querido Renato Oliveira e Silva. Alô, Renato! Renato está aqui pelo Q
querido WhatsApp. Vamos lá, Renato. Eu tinha uns 10, 12 anos. Renato está aqui, portanto, participando da nossa jornada esportiva pela rede FPI, a primeira rede de rádio. Agora sim. Oi, Renato. Duarte, a manifestação está ocorrendo tranquila. O povo atendeu a reivindicação pelas redes sociais. Está na sua totalidade vestido de verde e amarelo. E os pedidos são os mais diversos, né? Fim da corrupção, PT fora do governo, fora Dilma, mais apoio à Polícia Federal. O povo já não está aguentando mais. Como a gente viu na última eleição, o Brasil está subdividido. E acompanhando agora pela televisão, a Polícia Militar, ela está agindo com destreza, né? Retirou manifestantes que queriam fazer bagunça e está recolhendo eles para a delegacia. A manifestação está ocorrendo em todas as capitais e a maior delas em São Paulo, com mais de 1 milhão de pessoas. E vamos ver se isso continua até o fim, para que amanhã os políticos pensem um pouco melhor na situação desse país tão sofrido. Poxa, legal, Renato. Obrigado. Realmente, informação importante do querido Renato, para a gente que não está se ligando nessas informações, está ligado no jogo aqui. Então tudo está transcorrendo normalmente. Está sendo realmente reivindicado. E vamos ver o que vai acontecer amanhã, né, Renato? Vamos esperar. Intervalo de jogo, 1 para Ponte, 0 para o São Paulo, aqui no estádio Moisés Lucarelli. Vamos agora com a matéria do Olhar Digital. Vem aí uma novidade da Samsung. Vamos conferir essa matéria do Olhar Digital aqui no intervalo. A Samsung lançou aqui no MWC a nova versão do Gear VR. São os óculos de realidade virtual da empresa que funcionam com os novos Galaxy S6 e S6 Edge. A gente vai testar agora e mostrar para vocês como é que funciona. Quase nada mudou por dentro do dispositivo em relação à versão anterior. A novidade é a compatibilidade com o Galaxy S6 e o Galaxy S6 Edge. Os novos smartphones da Samsung são acoplados aos óculos para oferecer uma experiência virtual imersiva em vários tipos de conteúdo. A tela do aparelho fica bem perto dos olhos e permite conferir as imagens em Quad HD, a maior resolução disponível para smartphones. Nossa, nesse momento acabei de entrar no ambiente do Cirque du Soleil. Está tendo uma apresentação, estou vendo os dançarinos por todos os lugares. Além dos vídeos, também é possível jogar games com um controle. O desempenho depende exclusivamente do poder de processamento do Galaxy S6. O Gear VR é feito em parceria com a Oculus, empresa especializada em dispositivos de realidade virtual que foi comprada pelo Facebook. Isso explica a semelhança com o Oculus Rift, pioneiro neste mercado. A Samsung ainda não divulgou o preço nem a data de lançamento do aparelho. Muito bem, aí o trabalho do Olhar Digital, puxa, que legal, né? Eu estava, não sei se você está acompanhando aí, mas tentando visualizar, é um óculos que você acopla o Galaxy, né, o telefone celular, e você fica dentro do ambiente, um negócio muito legal. Puxa, Gear VR, Samsung está apostando então uma nova realidade. Muito bem, amigo torcedor, vai começar já a segunda etapa. Acho que dá tempo da gente conferir mais uma matéria do Olhar Digital, porque jogadores estão voltando aqui, amigo torcedor. E claro, a gente vai registrar se teremos alteração ou não, né, no jogo. A gente falou essa semana do celular mais fino. Nós falamos aqui da forma que você está utilizando para escolher o melhor Wi-Fi. A gente dá toda essa informação para você, amigo torcedor, que navega comigo aqui às quartas e aos domingos, sempre com o melhor jogo da rodada, né? Deixa eu fazer aqui mais uma checada para você conferir aqui mais um trabalho do Olhar Digital na nossa transmissão esportiva pela rede FPI. Project Ara. Conheça o celular montável com a Lego. Vamos conferir essa matéria. Já o começo da segunda etapa, amigo torcedor, aqui no estádio Moisés Lucarelli em Campinas. Exciting. Vamos conferir a matéria do Olhar Digital.
projeto de celular montável do Google foi um dos destaques da feira MWC, que aconteceu na semana passada em Barcelona. Embora o aparelho ainda não exista de verdade, nós pudemos conferir de perto uma demonstração de como a ideia funciona. O esqueleto do celular é oferecido pelo Google para as empresas interessadas em criar as peças, que são montadas como se fossem Lego. A partir disso, o usuário constrói do zero o smartphone dos sonhos, com as configurações que quiser. Dá para mudar tudo: bateria, câmera, memória RAM, capacidade de armazenamento. Até a tela pode ser personalizada, com uma variável na tecnologia e-ink, que consome menos energia e é comum em leitores digitais. Os módulos são grudados por ímãs, o que facilita o processo de montagem e dá sensação de firmeza. Esta é uma nova era do mercado com espaço para um dispositivo que se adapta às necessidades individuais, explica a porta-voz da empresa Yes, convidada para criar unidades para o projeto. A expectativa dela é que no futuro os usuários possam trocar os componentes entre si, turbinando seus aparelhos de acordo com o gosto e o bolso de cada um. Chamado de Project Ara, o conceito deve entrar em fase de testes no fim de 2015 e ser aberto ao público nos próximos anos. Por enquanto, como se vê nas imagens, tudo não passa de um protótipo. Muito bem, Projeto Ara. Você pode montar um celular, hein? Eu também. Vou falar uma coisa pra você, o negócio tá ficando sério, hein? Então, nesse intervalo aqui, você tem sempre um pouquinho mais da tecnologia do olhar digital. Estamos com 4 minutos para 5 da tarde em Campinas. A chuva deu uma trégua, digamos assim, mas o gramado continua ainda muito molhado, né? O que dificulta muito para os dois lados, né? Tanto com o Ponte, que vence o jogo pelo placar de 1-0, como também para o time do São Paulo. Eu vou querer mais uma vez você participando comigo. Manda aqui um alô, quero ouvir sua voz pelo nosso aplicativo WhatsApp. Você quer anotar direitinho aí o telefone? 11 é o DDD de São Paulo, 982171833. Anotou? 982171833. Legal, torcedor que navega comigo, curte aqui o Futebol Vivo, está sempre mandando um recado, mandando um alô aqui pra gente que transmite no futebol pela internet. Deixa eu fazer o seguinte aqui, deixa eu ver se tem mais alguém aqui ligado. Ontem foi até interessante, eu perguntei para o internauta, para o Dinho Fernandes, como que ele achou a gente, né, na transmissão de ontem. Dinho Fernandes mora no sul do Brasil, perguntei se ele mora lá, como é que é a situação e como é que achou o Futebol Vivo, hein? Hein, Dinho? Dinho tá aqui no WhatsApp. Pode contar com você. Não, eu mudei, sou corintiano de coração, sou de São Paulo, mudei aqui para o Rio Grande do Sul, não tem como ouvir os jogos, conheci o teu aplicativo e... desde que eu conheci, virou meu companheiro o teu aplicativo, né? Todos os jogos do Corinthians eu acompanho aí. Poxa, que legal. Você vê o Dinho Fernandes, ele é do Rio Grande do Sul, de Porto Alegre, ligado aqui na nossa transmissão esportiva. Obrigado, Dinho! Você viu que legal? Através do WhatsApp a gente consegue ouvir a voz do torcedor. Ao invés de você só me ouvir, eu também ouço você, né? Não é legal? Estamos aguardando a volta aqui da Ponte Preta e também do time do São Paulo para mais uma jornada esportiva. Vai começar o segundo tempo, amigo torcedor, já já. E você, claro, navegando comigo aqui pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. O Jabor falou agora há pouco pela CBN, né? É na CBN que o Jabor trabalha. Vamos fazer assim, deixa eu repetir aqui o que o Jabor está falando sobre essas manifestações. Mas não há outra. Deixa eu ver se eu consigo aqui ouvir o Jabor, ó. Amigos ouvintes, eu nunca vi o Brasil tão esculhambado como hoje em dia. Me perdoe a palavra grosseira, mas não há outra para nos descrever. Eu já vi muito caos no país, desde o suicídio do Getúlio quando eu era pequeno, até o porre do Jânio Quadros largando o poder quando eu era adolescente. Eu vi a morte de Tancredo Neves na hora de tomar posse e vi em seguida o país entregue ao Sarney, aquele amante dos militares. Eu vi o fracasso do plano cruzado do Sarney, eu vi o escândalo do governo Collor, como se fosse uma maquete suja dos nossos erros tradicionais. Eu já vi a inflação a 80% num só mês. Eu vi coisas que sempre nos deram a sensação fatalista de que a vaca iria docemente para o brejo.
de que o Brasil sempre seria um país do futuro e nunca do presente? Eu já senti aquele vento mórbido do atraso que nos acompanha desde a colônia, mas eu nunca vi o país assim. Parece uma calamidade pública sem bombeiros? Parece um terremoto ignorado? Mas por que será? É óbvio que não é apenas o maluco governo atual do PT, mas também as marolas que o PT espalha, os nós frouxos de uma política inédita no país que nem ata nem desata. Agora, tudo vai muito além da tradicional incompetência que sempre tivemos no Brasil. Mas era uma incompetência simples, linear, a boa e velha incompetência pública de sempre, dá até saudade. A incompetência de agora é ramificada, inteira, destrutiva, uma constelação de erros óbvios que eu nunca tinha visto na minha vida. No dia a dia só vemos fracassos, obras que não terminam, maquiagem de números, roubalheiras infinitas e danosas como essas da Petrobras e outras que estão sendo negadas pelo Lula e pelo PT. Vemos o adiamento de tudo por causa das eleições. O ponto de partida da incompetência é se sentir competente. A incompetência atual é competente como nunca. O homem bom do partido não precisa estudar nem Marx nem nada, apenas derramar a sua missão para o povo. O PT acha que administrar é coisa de burguês, de capitalista, e dá trabalho, né? É chato paca examinar estatística, analisar contratos da Petrobras, tarefas menores, indignas de líderes da utopia, como eles se chamam. Tudo vai explodir, amigos ouvintes. Em 2015, o ano da verdade feia de ver. O mal que essa gente faz ao país talvez demore muitos anos para se reverter. E o pior é que eles contam com a ignorância política de grande parte da população que não entende o estrago que eles estão fazendo. Escândalos e roubos, como o da Petrobras, vão se derramar em cima das coisas pequenas como Bolsa Família, por exemplo. Se a inflação disparar, amigos ouvintes, como pode acontecer, os pobres vão ver o dinheirinho do mês desaparecer dentro do bolso. Mas como diz o Lula, o povão não entende. Eles pensam que dossiê, que conta os escândalos, que dossiê é um tipo de doce. Olha aí, o Jabor, sempre muito... Esse cara é uma figura, hein? O texto dele é espetacular. Eu reproduzi aqui da Web Rádio Cidade, que está no Facebook do querido Jabor. Vai começar o segundo tempo, amigo torcedor em Campinas. Gizão já botou aqui, a saída de bola vai pertencer ao time da Ponte. Atenção, eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Raze Mendonça, a mudança começou. Duarte. Vem aí mais um campeão em audiência, Jarbas Duarte. Pois é, Nilson Ribeiro, sou eu, tô aqui ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet. O comando da rádio Futebol Vivo, com o Web Rádio Boca comandando as emoções. Momento no comecinho do jogo, São Paulo é o mesmo, a Ponte que vence, placar de 1-0 também a mesma. Edson movimenta com o time do São Paulo, preferiu a tabelinha para Lucão, Lucão preferiu voltar, essa bola do meio da rua... Para sair do goleiro Rogério Ceni, que sai para fazer o levantamento com a perna direita. Já bota o pé direito na bola. Empurra no campo, no ataque, subiu para cortar o Rodinei. Olha a Ponte Preta pegando o rebote, de novo lá pela direita. Solta a bola, chegou para cortar de novo a trajetória da bola, tirando ali o Auro. Perdeu, voltou, ela acabou indo pela linha lateral. E o árbitro está parando para apontar uma irregularidade. Comecinho, amigo torcedor, da segunda etapa. Estamos partindo para a primeira, quase para a segunda volta do ponteiro do segundo tempo. Navegando comigo, curtindo aqui pelo Facebook, o Renato, Renato Antunes. Alô, Renato! Um abraço, alô, Clélia, alô, Cássia! Querido Búfalo, tá ligado aqui na minha transmissão. Um abraço do tamanho do Brasil. Vem Cafu, por trás a zaga, subiu Pablo, cortou Thiago Alves, chegou, recuperou de novo. Lucão pega o rebote de novo da esquerda para a direita. Lá vem de novo, olha o São Paulo. Alan tentou, caiu, pediu falta. Juizão disse que não houve nada. Recupera Hudson pro Thiago, botou o pé direito na bola, preferiu virar o jogo. Lá pela ponta esquerda, ligação fica para Evandro. Evandro em busca do Rodinei. Rodinei antecipou.
antecipou, recuperou e botou o pé direito na bola. A tabela fica para Biro, quase na marca de duas voltas. Lançou errado Rodinei, de perna esquerda, de novo tira o perigo na entrada da grande área. Disputou Rildo com o Paulo Miranda. Rildo retomou, dominou na tabelinha, vem Ponte. Olha o Cajá, Cajá para Rony, dominou na entrada da grande área, perna direita na bola, tirou pro gol, Rogério! Segura o goleiro tricolor, né? Não pode esquecer que ali tem o Rogério Ceni, né? Rony bateu cruzado, autor do único gol. O São Paulo vem para a resposta. Cafu tabelou para Alain. Evandro esticou a perna por duas vezes. O São Paulo insiste. Bosquilha lançou para a entrada da grande área. Rodinei tirou na coxa. Cafu, mas o Rodinei chegou primeiro na bola, mas leva a falta do Cafu. Jogo tá parado, é falta para o time da Ponte Preta cobrar. Bem antes da risca que divide o gramado, amigo torcedor. A galera da Macaca fazendo a festa aqui pelas arquibancadas. O estádio Moisés Lucarelli, o bem enviado, tá mandando outro som. A Tamires Camargo mandou pelo WhatsApp mais um som aqui, ó. Galera da Ponte Preta aqui na arquibancada do estádio Moisés Lucarelli fazendo um batuque. Ó, ouve aí, ó. A Tamires registrou no WhatsApp do telefone dela e mandou pra mim, ó. Esse som é da torcida da Ponte aqui no Majestoso. Vem de novo a Ponte, a posse de bola fica da esquerda para a direita, vai fazer a ligação outra vez. Ela viu o São Paulo, pegou o rebote, opa, opa, Gissão parou o jogo. Para apontar uma falta para o time da Ponte Preta cobrar, bem antes da risca que divide o gramado. Quatro voltas, amigo torcedor. É o começo do segundo tempo aqui no estádio Moisés Lucarelli. O placar está apontando Ponte 1-0 São Paulo. A Ponte está na ponta, tentou Auro, tentou empurrar, o Rony prende um pouco a bola, escapa da marcação, preferiu voltar toda essa jogada para o João. João vem de perna direita, o Allan Kardec encostou na entrada da grande área, subiu Auro, pé direito na bola, aliviou, tira o perigo, mas a resposta volta para o time da Ponte Preta. Curtinha de novo para a tentativa de Bruno. Bruno caminhou, voltou na tabelinha, insiste na marcação e comete falta. O árbitro está parando o jogo de novo para apontar uma falta, amigo torcedor, para o time da Ponte Preta, cobrada antes da risca que divide o gramado, quase na marca de cinco voltas do ponteiro da etapa final, amigo torcedor. Fernando Bob na corrida para o Biro. Olha o Lucão, meteu a testa na bola para trás. Rogério Ceni se jogou, né, empurrou para escanteio, amigo torcedor, aqui na direita. Ouviu aí a marca de cinco voltas do ponteiro, amigo torcedor, da etapa final, girando o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. Cinco passados, etapa final. Girando o placar. Aqui em Campinas, Ponte 1, São Paulo não tem nada, Nilson. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells. Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo. O mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. O que você quer que eles ouçam? Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu. Você quer anotar o meu WhatsApp aí para mandar um alô? Então pega uma caneta e um papel ou digita direto no celular. Ô Marcelo, a semana toda falando do Muricy, teve reunião com a diretoria, né? Carlos Miguel Aydar se reuniu sim com o Muricy Ramalho, com a diretoria de futebol. E a conversa ficou naquele blá blá blá, lelelela, e resumiu daquele jeito, né? Com a fala que o Muricy gosta muito de dizer: trabalho, meu filho, vamos trabalhar. Então, São Paulo vai trabalhar. Muito bem, que é o que tem que fazer, né, Marcelo? Senão o negócio não vira, né? Às vezes o cara pergunta, ô Jarbas, 4 milhões de internautas? Nossa, mais de 1 milhão de downloads do aplicativo. Estamos desde, né, Marcelo? Desde 2008 no ar aqui, cara. Faça chuva, faça sol, né? Quarta e domingo estamos juntos, né, Marcelo? É muito tempo, né? Então, às vezes o cara fala, pô, mas que tá fácil, né? Então, quanta chuva, quanta energia que foi cortada na transmissão, né, Marcelo? Então aí o cara fala, aquela velha história, né? O cara não vê o... Ele só vê as pingas que eu tomo, não, só vê o tombo, né? Não é assim o ditado? Como é que é o ditado? Ô, Renato, me ajuda nesse ditado aí. O cara não vê as pingas que eu tomo, mas vê os tombos, é isso?
Primeiro que eu não tomo pinga. Meu negócio é conhaque Dreyer. Que dureza. Tiro de meta, amigo torcedor. Tiro de meta pra Ponte Preta cobrar aqui, amigo torcedor. No estádio Moisés, Lucarer em Campinas. Já estamos caminhando para a marca de 10 voltas do ponteiro da etapa final. 1 para Ponte Preta, 0 para o time do São Paulo. O tempo vai passando. Você navega e curtindo o futebol ao vivo. Aqui a ponte vem de novo. Olha o Biro. Biro dominou na entrada da grande área. Biro cruzou para a cara do gol. Passou por Rony, Renato Cajá. Evita a saída de bola. Junta em marginal esquerda. Levantou. Apareceu a zaga. São Paulina vem o Thiago. Thiago domina. Tabela foi solta. Vem ainda o time do São Paulo. Tenta bater bola ali. Apareceu outra vez ali o Guido. Recupera de novo pelo corredor central. Tabela foi solta. Ponte Preta recua um pouco. São Paulo vem pro domínio. Vem da direita. Cafu levanta a cabeça. Botou a perna direita na bola. Empurra pela direita. Agora na tentativa de bola do Toloi. Lucão chegou com ele pro com o Auro. Auro empurra para Cafu. Biro. Rodrigo Biro. Os dois caíram ali. O árbitro está parando o jogo para o Cafu. Ficou, Cafu ficou caído. O árbitro está parando o jogo para apontar a falta. Placar de 1 para Ponte 0 para o time do São Paulo. Estamos vivendo a 10ª rodada na temporada 2015 do Campeonato Estadual Paulistão, né? Que legal. O Ivo está dizendo aqui pelo meu inbox do Facebook. Jabo, estou subindo a serra e estou te ouvindo. Da Baixada até o Planalto foi tudo legal. Estou pelo aplicativo e pelo Bluetooth do carro. Puxa, que legal. Obrigado. Aliás, está virando uma moda, né? Você pode ouvir pelo celular. É só baixar o aplicativo da rádio que você gosta. Coloca no Bluetooth do carro e pode ouvir com a maior qualidade, né? Muita qualidade. Dia desses, o internauta entrou aqui e falou, está parecendo o rádio de verdade. Legal. É isso aí. Isso é um elogio pra gente, né, meu? A gente agradece de coração. Eu ia mandar o cara pro inferno, mas não. Tem que agradecer. Tem que ser educado numa hora dessa. Volta pela direita. A posse de bola fica outra vez com o time do São Paulo. Lá vem o tricolor. Olha aí o Cafu. Escorregou, perdeu, voltou. A ponte faz a recuperação de bola do campo de defesa. Lança a macaquinha. Campineira vai embora com o Thiago Alves. Empurra pro Biro. Chegou primeiro o Lucão. Lucão pro São Paulo. Devolveu. Botou essa bola pro Evandro. Thiago Alves faz a proteção. Evandro vai fazer o que? Disparou, carimbou no Thiago, junto ao pó na bandeira, mas ficou para lateral para o São Paulo. E o Lucão, que vai lá para a cobrança de lateral para o time do São Paulo. Lucão, prepara-se para a cobrança. Lá na entrada da grande área tem o Busquilha, um pouco mais atrás o Hudson. Lucão para a cobrança. Busquilha faz a proteção, voltou para Lucão. Ele reclama de falta, juiz que não houve nada. Lucão vai tentar o cruzamento, disparou na zaga, foi embora pela linha de fundo, escanteio. Escanteio, está apontando o árbitro, amigo torcedor, aqui no estádio Moisés Lucarelli. Você vai ouvir a marca de 10 voltas do ponteiro da etapa final, amigo torcedor, girando o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. 10 passados, etapa final, girando o placar. Aqui em Campinas, Nilson, Ponte 1, São Paulo 0. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells. Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo, o mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. Web Rádio Futebol ao vivo e a Rede FPI. O que você quer que eles ouçam? Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela Rede FPI, comandando as emoções da temporada 2015 do Campeonato Estadual. Com Web Rádio Moca, com Rádio Futebol Vivo, futebol pela internet, estamos todos juntos aqui. Com a JD Esportes Mato Grosso do Rodrigo Sérgio lá em Cuiabá. Tá tudo bem aí, Rodrigão? Com o Anselmo? Hein? A Belinha, sua irmã, vovó, mãe, manda abraço pra todo mundo aí. Eu nunca ouvi a voz da Isabela. Cadê a voz da Bela, hein? A Bela tá por aí, tá com o namorado, é? Ih, rapaz. A bandeirinha aqui, assistente, foi pra cima de um jogador da Ponte Preta que reclamou. Que é isso, cara? Virou o quê? Casa da Maria Joana? Assistente foi pra cima gritando com o cara? Que é isso, cara? O número 7, o Birubiru, leva, portanto, amigo torcedor, o amarelinho. E ele
né? Ele discutiu com a assistente da lateral, cara. Pelo amor de Deus, mas cadê a educação com a mulher, bicho? Não tem mais educados, não tem mais, né? Cara educado hoje em dia, fala a verdade. A Ponte Preta volta de novo, lá vem ele, Rony na bola, em busca do Rildo pela direita, ligação solta de novo, lá vem ele, o atacante Rildo na bola, arrumou pro Rony, perna direita, trocou de pé pra entrada da grande área, vai virar, se virar ele chuta, virou, catou Rogério! Ô louco, gente! O Rony também foi virando, parecia uma ensaradeira, cara. Aí na hora que, depois que ele fez os 360 graus ali, ele ficou doido, ficou fora da casinha. Rodrigo Biro leva o amarelinho, jogo tá parado, número meia dúzia, leva o amarelinho na marca de 13, passado a etapa final. 1-0 pro São Paulo, 10ª rodada da temporada 2015 do Campeonato Estadual. De novo o São Paulo sai jogando. Aqui pela direita, campo de defesa, tocando na bola o time do São Paulo, lá vem o tricolor do Maracanã, Edson Silva. Ele prende um pouco a bola com o Cafu, perna esquerda na bola, levanta essa bola para o campo de ataque. A sobra vai ficar além da tentativa de bola com a chegada do Allan Kardec, perdeu de novo, recuperou, voltou. Olha a Ponte, insiste na marcação, vem Macaca, arrumou para o Cajá, para o Bruno, dominou, pintou segundo, travado, cobertura, chegou a zaga São Paulina, botando para fora. E o atacante da Ponte ficou caído lá, sentindo o Bruno, portanto, quase faz o segundo gol, amigo torcedor. A Ponte deu espacinho para os caras, eles vão, hein? Travado bem na hora H, na cara do goleiro Rogério Ceni, era ele, a bola, o goleiro e o gol, né? Diria Reinaldo Costa, grande Reinaldo lá em Cruzeiro. Aliás, Reinaldo, sempre que eu sei que você está ouvindo aí, rapaz, obrigado, Reinaldo, pela audiência. O Reinaldo não tem assim tanta intimidade com tecnologia, mas no computador ele sempre ouve. Reinaldo Costa, rei. Reinaldo Costa, lembra disso? Grande Reinaldo, tá na área. Obrigado, Reinaldo, mais uma vez pela audiência. Grande Reinaldo Costa. Reinaldo que esteve por uma temporada também lá em Cuiabá, no Mato Grosso. Né, Rodrigão? Reinaldão teve uma boa época por aí, né? Os caras participam toda sexta-feira de churrasco. Aí também eu quero, hein? E também que era dessa história aí. Jogo tá parado, o atacante do time da Ponte vai ser levado de marca para fora do gramado para atendimento lá do departamento médico. Jogo tá parado, amigo torcedor, o tempo vai passando, amigo torcedor, para você que navega e curte o futebol ao vivo. Thiago cortou a trajetória da bola na entrada da grande área. Rodinei abre para Fernando Bob. Fernando preferiu fazer a tabelinha, empurrou essa bola pela linha lateral, um arremesso para o São Paulo cobrar. 15 voltas. O Bruno tá voltando, mancando aqui, mas parece que vai voltar. Amigo torcedor, navegando e curtindo o futebol ao vivo. Vou girar o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. Agora quase 16, etapa final. Girando placar. Aqui em Campinas, Ponte 1, São Paulo 0, Nilson. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells. Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo, o mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. O que você quer que eles ouçam? Vem aí Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu, tô aqui, ó. Lá vem de novo, olha a Ponte, dominou Biro pra entrada da grande área. Levantamento na entrada da grande área, o Biro Rildo dominou pra cara do gol, tirou pro gol, fora. Foi embora pela linha de fundo, de novo o Rogério Ceni botou um olhar, como que chama o olhar aí? O golpe de vista, né? Só ficou olhando assim, fazia muito disso quando era goleiro. Só olhar. O cara não viu nem o cara chutou, mas ele dá aquele olhar assim, né? Golpe de vista, que lá em Cesar Orange é golpe. Jogo tá parado, tiro de meta, cobrado outra vez. Lá vem o São Paulo, Lucão, escorregou na hora do cruzamento. É o São Paulo aqui. Tricolor do Morumbi jogando em Campinas, o tricolor da Débora. Volta pela direita, tentativa de número do time do São Paulo. Vai ficar outra vez aqui na direita, campo de defesa. O tempo vai passando, amigo torcedor. Para você que navega e curte o futebol ao vivo. Marcelo, quais são os grandes mistos desse fim de semana? Como é que é isso? Não entendi. É, Jarba, só o Rogério Ceni, né, de titular
nessa partida contra a Ponte Preta. O São Paulo está mais preocupado com o seu compromisso na Libertadores de América. Jogo difícil no próximo dia 18. O São Paulo enfrenta o São Lourenço, o time do Papa, Jarbas, na quarta-feira às 10 horas da noite. Ah, muito bem. Então tem Corinthians na terça, tem o São Paulo na quarta. Opa, grandes trabalhos no meio de semana aí, né? Com cobertura do futebol ao vivo para você, amigo torcedor. Aqui movimenta de novo, pena de campo de defesa. Outra vez, amigo torcedor, navega e curtindo o futebol ao vivo. Para você que navega e curte o futebol pela internet. Outra vez aqui, do campo de defesa, amigo torcedor. Para você que curte a nossa transmissão, Rogério Freire vai saindo. Vai fazer o levantamento com muita calma. Amigo torcedor, para você que curte aqui o futebol pela internet. Movimenta pela direita, lá vem a Ponte Preta, vem com o Rildo. Rildo na bola, ligação, ficou para a tentativa de Cajá. Chegou de novo Cajá, botou perna direita para a entrada da grande área do Biro. No peito, apareceu Lucão. Cortou, recuou para o goleiro, sai Rogério. Movimenta antes para o Edson. Edson tabela de novo na direita, campo de defesa. Abre para Bosquilha. Bosquilha caminha de novo, além da metade do campo. Lá vem outra vez Thiago Mendes. Vem Thiago, tabela foi solta de novo, além da metade do campo. Lateralmente para o Lucão. Lucão caminha de novo aqui pelo corredor central. Prefere voltar toda a jogada para a saída do goleiro Rogério Ceni. Aqui em Campinas, a chuva deu mais uma paradinha, né? Mas de vez em quando vem uns pingos na testa. Vem Auro, às vezes parece que é outra coisa. Vem Auro, domina pela direita, abre para Pablo. Chegou cortando, voltou São Paulo na ventre, coronou Alain. Alain de costas pro gol, por baixo Thiago roubou-lhe a bola e marcou falta. É falta, amigo torcedor. Para você que navega o futebol ao vivo, tem uma falta perigosíssima, amigo torcedor. Jogo tá parado, é uma falta que foi meio estranha, né? Mas o importante pro torcedor do São Paulo, que é uma grande oportunidade de empatar o jogo aqui no estádio Moisés Lucarelli em Campinas. João Carlos preocupado, quase 20 voltas. Amigo torcedor, aqui pela direita, jogo tá parado, é tentativa de bola outra vez, amigo torcedor. Rogério disse que não vai cobrar, deu um positivo lá, falou não, dessa vez não, né? Ele fez exatamente o que eu fiz com o Fábio Júnior. Fábio me convidou para o casamento dele. Eu falei, Fábio, nesse eu não vou, mas no outro eu tô lá. Rogério falou assim pro cara, ó, nessa eu não vou, mas na outra eu vou. Tem uma falta perigosíssima. Prepara o São Paulo para a cobrança de falta. É chance, amigo torcedor, é chance tricolor. É chance São Paulino, Thiago Mendes. Na bola, perna direita pro gol. E palma o goleiro João Carlos subiu, meteu a mão na bola direita, a mulher que empurrou para fora, escanteio, amigo torcedor, mas que coisa, hein? Boa defesa do goleiro Thiago Mendes, vai para a cobrança, escanteio, amigo torcedor. Busca o gol, empate a todo custo, estamos já com quase 20 voltas, você vai ouvir o toque. Lucão meteu a testa na bola, Thiago Alves tirou o perigo, insiste a marcação, insiste, voltou de novo pro Lucão. Perna direita para o Miranda, vai pintar o segundo gol, segundo no jogo, levantou para a cara do gol, vai fazer, faz filho, ela vai entrando, é gol. Paulo Miranda não perdoa, marca, Paulo Miranda não perdoa, marca, é gol, tricolor em Campinas. Tricolor na cobrança de escanteio. Paulo Miranda não perdoa a marca. Paulo Miranda, amigo torcedor, para você que navega e curte o futebol ao vivo,
Atenção, amigo torcedor, vou girar o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. Agora 22, etapa final. Girando placar. Aqui em Campinas, Nilson Ponte 1, São Paulo também. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells. Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo, o mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. O que você quer que eles ouçam? Vem aí Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet, comandando as emoções da temporada 2015, com Web Rádio Moca, Rádio Futebol Vivo, Futebol pela Internet, JD Esportes, Mato Grosso, retransmitindo o nosso som. Rogério Ceni está jogando aqui com os pés, bem além da metade do campo, vem o cruzamento. Ela foi, amigo torcedor ali pela direita, recupera, Ponte Preta na resposta, Rodinei, vem com ele na tabelinha pro Cajá, Rildo chegou primeiro, vem Rildo, Rildo na bola, domina o Rildo, bate, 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 coração, bateu Rogério, segura o goleiro, tipo do lance que o Rogério adora, né, essa bola cruzada assim, puxão, rasteira, né. Eu também gostava de fazer essas defesas. Rogério saiu para fazer fácil defesa, amigo torcedor. Ele já vem aqui para a resposta, né? Lançou na frente do seu corpo, vem jogando como se for aí um zagueirão. Botou o pé direito na bola, quer pressão. O São Paulo quer mais, tricolor. O São Paulo quer mais. Lá vem o São Paulo. Opa, Bosquilha cometeu falta para cima do Pablo. Tinha um amigo chamado Pablo. Pablo era locutor da Bandeirantes na época, né? Trabalhou comigo na educadora. Educadora, lembra? Trabalhei em Campinas. Ó, tem alteração aqui, ó. Tá mexendo a Ponte Preta, tá saindo o número 9. Alteração da macaca campineira que vai mexendo. Cedeu o gol no empate e resolveu virar o negócio aqui, ó. Tá virando o negócio. 25, você vai ouvir o toque, amigo torcedor, etapa final. Navegando e curtindo o futebol ao vivo. São Paulo também vai mexer, hein? Os dois lados, hein? Alteração, portanto, do time do São Paulo. O Rildo tá indo embora, entrando o Wellington, né? Com H. O Wellington, o Wellington tá indo embora. E no São Paulo também mexe o tricolor. O Wellington tá indo embora no São Paulo. Rodrigo Caio. Rodrigo Caio já no time do São Paulo. Lançamento pro time do São Paulo, recuo. Ó, a fogueira pro João. Olha o João. O Rildo saiu meio estranho aqui, né? Sabe, com aquela cara de poucos amigos, né? Já alteração do São Paulo, tá indo embora o número 3. Quem que tá indo embora? Deixa eu confirmar. Os caras não colocam o nome dos caras na camisa, né? Então fica difícil, o número não dá pra enxergar, tá molhado. Agora sim, o Hudson tá indo embora, né? Muito bem. Alteração, Rodrigo Caio em campo. Número... Jogo tá parado aqui, sai, prossegue de novo, o São Paulo vem de novo. Olha o tricolor, aperta o São Paulo, dominou na entrada da grande área, vem Bosquilha, vai virar, vai virar, vai virar, vai virar. Alain empurrou pra cara do gol, Rodrigo Biro tira. Meteu a testa na bola, o São Paulo vai pressionando, hein. Bosquilha por duas vezes, eu acho que estava até impedido o lance anterior. Vai ficar amigo torcedor para Rodrigo Caio, tocando na bola, que entrou agora no jogo. Agosto do ano passado contra o Criciúma, ele que ficou contundido, né? Voltou aqui hoje. Vem São Paulo, vem tricolor. Caminhou. Opa, opa. Houve falta. Rodrigo Biro pegou contra o corpo de Cafu, que tinha sido derrubado, né? O Pablo pega o rebote de novo pela direita. Amigo torcedor, caminha solto através do time do São Paulo. Só dá tricolor, gente. Só dá São Paulo. Vem tricolor, partiu de novo pela direita. Lançou para Cafu. Cafu por dentro. Afasta de novo. Ela fica fora da grande área. Arrumou de novo para Evandro. Evandro para o Thiago Mendes. Chegou Thiago. Chegou Rodinei para cortar para o time de Campinas. Botou essa bola. Não chega a sair, não. Voltou a tentativa do Wellington, desviou, ele sentiu lá a ponta dos pés. O jogo está parado, vai ficar para a lateral para o time do São Paulo cobrar. Aqui na direita, amigo torcedor, campo de defesa, o tempo vai passando. Eu vi que torcedores estão reclamando demais, né? Torcedores bravos com o valor do ingresso. Sobe tudo, né? Sobe tudo, o arroz, o leite, né? O feijão.
Sobe tudo, a gasolina, o gás, vou falar uma coisa pra você, e o ingresso também tem que subir, né, Marcelo? É, Jarbas, a Ponte Preta deu uma salgadinha no preço dos ingressos, né? Tem ingresso aí de R$80 pra acompanhar esse duelo contra o São Paulo. A Macaca aproveitou, né, a visita de um time grande, subiu um pouquinho o ingresso, e a rapaziada não gostou muito disso, não. Eu acho uma sacanagem, viu, Marcelo, quando acontece isso. O Fernando Bob levou o amarelinho aqui. 27, o tempo vai passando. É uma falta tricolor. É uma falta de longa distância. Tá tudo pronto, São Paulo, para fazer o segundo gol, amigo torcedor. Gravado, gramado tá molhado. A torcida tricolor vai empurrando o time. Vem Thiago. Thiago na bola, perna direita, tirou pro gol. Thiago Alves meteu a testa na bola, sobra para o Wellington. Movimenta a bola de novo, pela direita apareceu o Rodinei. Ele caminha, levanta a cabeça, olha o posicionamento de cada companheiro para a tentativa de Cajá. Ligação foi para Biro, Biro na bola. Biro para Paulo Miranda, dominou, encarou o primeiro, encarou o segundo. Marcação solta em cima da marcação, vai bater, bateu cruzado para Paulo Miranda. Ela acabou indo embora pela linha de fundo. Tiro de meta está apontando o árbitro. Tiro de meta está apontando o Gizão, amigo torcedor. E o árbitro diz que é escanteio. Escanteio para o time da Ponte Preta cobrar. Escanteio para Macaca Campineira cobrar, amigo torcedor. Perna esquerda na bola, levantou para entrada da grande área, subiu o Thiago. Aparece a zaga, cortou. Rony insiste, tentou bater com a parte de dentro do pé. E aí a bola foi estranha, né? Rony pegou o rebote, dominou para o time da Ponte Preta, vai embora. Quase na marca de 30, ligação no carrinho, chegou cortando. A zaga São Paulina pela linha lateral, arremesso para o time da Ponte cobrar. Aqui na direita, amigo torcedor, campo de defesa, chegou por baixo aí. Chegou por baixo, anote aí o meu WhatsApp para você mandar um alô. Quero ouvir sua voz aqui, ó. DDD 11, nós somos de São Paulo. DDD 982171833. Anotou aí no cantinho do papel? Então pega aí um papel que você precisa anotar direitinho. Ou até digita aí no celular, abre aí a página onde você digita. 982171833. É o meu WhatsApp, DDD11. Vem São Paulo, lá vem o Cafu. Cafu, Biro encostou por trás de... Não, Biro chegou. Opa, empurrado ali pelo Cafu. O árbitro vai dizer que é... vai dizendo aqui que é apenas o tiro de meta para o time da Ponte Preta cobrar, amigo torcedor. O tempo vai passando. Você navegando quase na marca de 30, quase 30 voltas do ponteiro, amigo torcedor, da etapa final. Aquele programa de manhã da Jovem Pan, quando o cara fala a hora, ele fala, repita, né? Vou repetir aqui o número, 11-982-17-1833. Já chegou aqui, cara. Vou falar uma coisa, cara. Quem tá na linha aqui, tá na linha é bom, né? Quem tá pelo WhatsApp é o Henrique. Henrique Arojabas, todo vindo aqui em São José do Rio Preto. Opa, alô São José, vem de novo aqui, o Henrique tá ligado. Levantamento de bola de novo na tentativa do Lucão. Perna direita, fez a proteção, Lucão tocou nele, foi fora. Escanteio. A Ponte Preta nesses últimos minutos tá dando uma resposta de pressão, hein, gente. 1-1 é o placar aqui no Moisés Lucarelli Campinas. A marca de 30, você vai ouvir. Renato Cajá levantou. Allan Kardec meteu a testa na bola, ele viu. Ela fica para Rodinei. Rodinei insiste. O São Paulo aperta de novo com a tentativa de falta do próprio Rodinei. Evandro ficou caído. É falta para o time do São Paulo cobrar. Amigo torcedor, você vai ouvir a marca de 30. Voltas do ponteiro, etapa final, girando o tempo. E o placar do aplicativo que só toca futebol. 31, etapa final. Girando o placar do planeta futebol. Aqui em Campinas, Nilson, Ponte 1, São Paulo também 1. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells, Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo, o mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. Web Rádio Futebol ao Vivo e a Rede FPI. O que você quer que eles ouçam? Vem aí Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela Rede FPI. A primeira rede de rádio, só com rádios da internet. O comando da Rádio Futebol Vivo com o Web Rádio Moca.
Aliás, é o Web Rádio Mooca fazendo um belo trabalho na temporada 2015, acompanhando o dia a dia do Juventus, com programas específicos do Moleque Travesso e, claro, os principais jogos, todos os jogos do Juventus com transmissão da Web Rádio Mooca. Time que é comandado pelo Marcelo Santos e toda a sua equipe. Legal, Marcelo, belo trabalho, tem acompanhado as transmissões, realmente algo muito profissional, tudo ao vivo nos estádios também. Aqui vai sair jogando outra vez, amigo torcedor, a posse de bola volta com o time da Ponte Preta, insiste a Macaca, a Campineira aqui, tentativa de bola de Rodinei, perdeu a posse de bola, voltou, ela fica pela metade do campo com o time do São Paulo, e sim, a bola continua no alto, hein? Briga lá o Allan Kardec rolou para Rodrigo Caio, preferiu voltar para o Thiago Mendes e sentiu pressionado, voltou, abre atrás essa bola para a tentativa de bola de Paulo Miranda. Vem Paulo, fez o gol de empate, arrumou, pera Fernando, Allan, a bola adiantou demais, sai o goleiro João. Sai João Carlos, goleiro do time da Ponte Preta para fazer a defesa. Bosquilha levantou os braços para fazer aí o domínio, né? Mas aí só ficou esperando. Vem de novo a Ponte, vinha, cortou a trajetória da bola o Thiago Mendes. 1-1. O tempo vai passando, 33. Já já a marca de 35 por trás a zaga. Bosquilha para o Cafu, chegou primeiro. Rodrigo Biro cortou. Fernando Bob deixa para Bruno. Bruno voltou. Abre de novo para Pablo. Pablo recuou, voltou para o Thiago. Thiago para o Cajá. Passou para o Cajá, voltou para o Biro. Biro para Cajá. De novo para o Biro. Passou Rodinei. Vem Biro. Dominou o time da Ponte Preta. Aperta para Rony. Está de frente para o gol. 2 na cola. Escapa o primeiro. Prefere virar o jogo. Abre para o Renato Cajá. Pela ponta direita, Cajá. Para Rodinei, vai ao fundo, cruzou para a cara do gol, para fora! Rony, sem ângulo, né? Ele bateu rasteiro, a bola veio na medida, hein? A bola veio na medida e o Rogério só ficou no golpe de vista. Rony perde a grande chance de empatar. A arrecadação do placar aqui: 4.460 torcedores, a grana do jogo, a renda, deixa eu ver a renda aqui, 102.798, né? O público, repito, foi quase igual aquele público de jogo do São Bento lá, né? Amigo torcedor, o tempo vai passando, quase 35 voltas, o placar, eu demorei para falar aqui que o placar eletrônico apagou, ele apagou e acendeu, aí com uma memória do amigo aqui, o gabinete, como que chama lá, a memória, o HD, o HD é curto, é, negócio, tô ficando velho, cara, eu olho, olhei, registrei, aí caiu, HD aqui tá curto, placar de 1-1, lá vem Renato Cajá, Renato na bola, tentou dominando outra vez, amigo torcedor, Auro, corta a trajetória da bola, lá vem o Dino São Paulo, lá vem o Tricolor, Cafu pela direita, Cafu, demorou muito, né, Cafu? Apareceu Pablo pro Rony. Ele matou a bola sem deixar cair no chão. Olha que legal, Pablo. Lançou pro campo de ataque de novo o São Paulo. Lá vem o tricolor, prefere voltar aí. A marca de 35. Você vai ouvindo já já, amigo torcedor. O tempo vai passando. A média de público, a gente falou agora há pouco de público, a média aqui em Campinas, você sabe, Marcelo? Olha, a Ponte já jogou 5 vezes, né? Contra a Portuguesa, contra o Marília, São Bernardo, Red Bull Brasil e Ituano. E levou uma média de 3.700 torcedores. E esse número, né, não é o suficiente para pagar as despesas da equipe. Por isso essa questão aí de aumento no valor dos ingressos. É, tanto é que aumentou um pouquinho, né, Marcelo? Foi para quase 5 mil aqui, né? Na arrecadação. O que ajudou, portanto, aí, em nome de público, no número de público e também na grana, né? O Cajá tá indo embora tentando Tomás. É Tomás ou Tomás? Né? Tomás, esse é com TH, tá? Rodrigo Caio leva o amarelinho. Tomás está em campo, do lugar, amigo torcedor, do Renato Cajá. Fez um bom jogo, Renato, hein? Bom jogo fez Renato Cajá. Momento o time da Ponte Preta, mas aí o São Paulo pegou o rebote na marca de quase 40. O tempo vai passando, viu aí? 36 voltas do ponteiro, etapa final, amigo torcedor. Vou girar o tempo e o placar do aplicativo que só toca futebol. 36, etapa final. Girando placar. Aqui em Campinas, Nilson Ribeiro, Ponte 1, São Paulo também.
Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells. Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo O Mundo Te Vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. O que você quer que eles ouçam? Vem aí Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio São com rádios da internet. Ligado na minha transmissão em Abaetetuba, no Pará. Alô, Lucas, o Paulo também tá ligado. Vamos, macaca. Quero ouvir sua voz, Lucas. Manda um alô aqui. Deixa eu ouvir a voz do Paulo também. Aqui volta pela metade do campo, amigo torcedor, para você que navega. Aliás, o Lucas está dizendo que o pai, o Paulo, tá ligado, né? O pai do Lucas, o Paulo, tá ligado. Ele botou até o apelido nele, como é que é? Bicolor. Por que bicolor, hein, o Lucas? Lateral pro time da Ponte cobrar, quase 40. Rodrigo Biro vai para a cobrança. Escapa na marcação, Cafu recuperou, voltou pro time da São Paulo. Escapa na marcação para Allan Kardec dominou, abriu para Thiago Mendes, vem ele para apoio. Na corrida, vem embora, Evandro. Pede para a direita, lançou para Evandro. Para a perna esquerda, levantou para a entrada da grande área. Vai entrando. É o gol de desempate do São Paulo. Cruzou na cara do gol, atirou pro gol. É gol. Allan Kardec não perdoa a marca, é gol, São Paulino, gol, São Paulino aos 38 da etapa final. Muito bem, 2 para o São Paulo, 1 para a Ponte Preta, o tempo vai passando. Você vai ouvir a marca de 40 voltas do ponteiro, etapa final, amigo torcedor do futebol pela internet. Solta a bola de novo pela direita, aperta na sequência da jogada, o Allan Kardec aqui da esquerda para a direita. Vai fazer ligação, olha aí, vem Pablo por baixo, comete falta, foi pênalti do Cafu, não. Galera ficou reclamando. Amigo torcedor, por pouco, muito pouco, essa bola não entra. Finalzinho, amigo torcedor do jogo. De virada, tricolor, de virada, é mais gostoso São Paulo. É o finalzinho do jogo, amigo torcedor, aqui pelo corredor central. Finalzinho do jogo, deixa eu trazer o Renato de Oliveira e Silva, está comigo lá em Itu, ouvindo a minha transmissão. Pedi para o Renato no intervalo fazer aqui um balanço, né? Dessas manifestações, o Rony está indo embora, o Fagner está entrando aqui, alteração do time da Ponte Preta. Oi, Renato. As manifestações continuam ocorrendo tranquilas, mas em Brasília há diversos comentários dos políticos, né, sobre o fato ocorrido, mas o que há de certo é que a presidente já solicitou ao ministro da Justiça, da Casa Civil e o Aloysio Mercadante para comparecer a uma reunião. Deve de sair algum manifesto daqui uma hora ou duas horas à nação. É o que tínhamos para o momento. Muito bem, Renato, obrigado pelas informações. Então vai ter uma reunião lá de portas fechadas. Ih, rapaz, será que vai ter alguma novidade aí? O bicho vai pegar? Na firma, quando os caras se reúnem assim, é que cabeças vão rolar, né? Lá, tá longe disso, né, Renato? Vamos aguardar. Obrigado, Renato de Oliveira Silva, direto de Campinas, trazendo aqui um apanhado do que está acontecendo. Já tem uma reunião em Brasília.
A Dilma ligou para cada um. Não é ela que liga, né? 41 passados, 42 agora. Ela liga para cada um? Não, né? Ela manda um assistente. Ó, a Dilma quer falar com você. Ixi. Fala a verdade, pegou. É pior do que a Rosane. Rosane quer falar com você. Aí. Não, essa Rosane não é aquela do Collor, não é outra Rosane, né? Que a gente conhece aqui, né, Renato? Placar de 2-1 pro São Paulo. Aqui o tricolor aperta. A Dilma ligou pro outro. A Dilma quer falar com você. Ih, rapaz. Eu vou fazer assim, eu vou acompanhar na viagem de volta. Eu vou acompanhar, quero saber tudo o que vai acontecer, amigo torcedor. 43, está chegando o finalzinho do jogo em Campinas. O tricolor vai faturando 2-1 de virada. É mais gostoso São Paulo. O surpreendente tricolor em Campinas vai vencer na Macaca pelo placar de 2-1. Esse clima aqui é do torcedor, está aqui na arquibancada, viu? Receber pelo WhatsApp do Hélio, que é o nosso enviado no meio da galera tricolor aqui em Campinas. Aliás, não é Hélio, é Elcio Luiz. Elcio, obrigado mais uma vez, cara. Você quer ser o nosso enviado? Manda um e-mail durante a semana e você será o enviado no meio da galera. Funciona assim: você grava, né? Você pega, filtra o som do momento onde você está, onde você está sentado aqui na arquibancada e manda pra mim, ó. Olha que legal, é o torcedor São Paulino aqui em Campinas com chuva e tudo, né? Aqui voltou o São Paulo na tentativa. Opa, houve falta. O Auro comete falta para cima do... Fica caído, portanto, ali. Jogo tá parado, amigo torcedor. Foi pelo lado esquerdo. Quase 44. O Auro levou o amarelinho, amigo torcedor, aqui em Campinas. O árbitro vai autorizar a cobrança de falta no time da Ponte Preta. Olha, é perigo, hein? É frontal essa aí. É perigo, mais para a esquerda, né? Apenas um homem na barreira. Vai pintar o cruzamento ou chute direto? A Ponte Preta se prepara, amigo torcedor, para a cobrança de falta. A torcida da Macaca vai fazendo a festa. Levantamento na cobrança, Rogério. Saiu o goleiro. Já bota o tapinha na bola. A resposta fica pela direita. Cruzamento. Apareceu o Thiago Mendes para cortar a trajetória da bola. Lançamento fica para a tentativa de Allan. Allan Kardec chegou primeiro, atirou de qualquer maneira. Era um pênalti, amigo torcedor. O Allan Kardec deu no braço do Allan. Juizão não marcou pênalti, diz que ele viu o lance. A torcida da Ponte Preta vai à loucura aqui em Campinas. Era pênalti contra o São Paulo. Ele continua, amigo torcedor, reclamando. Ele não deu tiro de meta apenas. Deu tiro de meta. A torcida da Ponte Preta reclamando tudo aqui. Um possível pênalti contra, amigo torcedor. E a Ponte, vamos ser sinceros aqui, reclama de tudo também, né? A torcida da Ponte Preta, acho que está ao fundo aí, ó. Esse é o som do estádio Moisés Lucarelli aqui em Campinas. É a torcida da Macaca, levantar a placa. Vamos a 48. Finalzinho do jogo, 45. Tempo regulamentar esgotado, amigo torcedor. Era a volta pela direita, lateral para o time da Ponte cobrar aqui na direita, campo de defesa. Olha, vários internautas aqui no inbox comigo, ó. O Renato está falando aqui, Renato Luiz, que mora na sede de Campinas, falou pênalti. O Pedro Luiz em São José do Rio Preto, pênalti. Quer ver quem mais aqui? O Sidney, que me ouve na Baixada Santista, pênalti. Deixa eu pegar mais internautas que estão pelo meu Facebook aqui, ó. Renato Chacrinha, pênalti. Aline Almeida, torcedora do Santos. Ela torce pro Santos, que foi pênalti. Botou fogo também aqui, né? Tá dizendo que é pênalti. Quer ver quem mais, ó? A Cris Moura, pênalti. Puxa, todo mundo achando que foi pênalti. Mão na bola, bola na mão, amigo torcedor. Lá vem no finalzinho do jogo, lá vem o Bruno. Bruno na tabelinha, levanta a cabeça para o Wellington. Tabela foi solta para Tomás. Marcação solta na esquerda para dentro. Levanta, brigou, escapou da marcação. Na volta para o time, outra vez a Ponte Preta tocar. Na direita, campo de defesa. Cafu esperou o lançamento. Ele ficou só com o breque de mão puxado, né? Sabe quando você sai com o breque de mão puxado? Sai só fumaça. Quantos anos de motor? Eu nunca fiz isso. Mais uma vez eu fui seguir um amigo meu. Ele era operador da Jovem Pan na época. Não lembro o nome do operador. Mas vou lembrar até o final do jogo aqui. Fui seguir o cara.
Ele foi com o breque de mão puxada, aquela fumaça. Aí ele falou, nossa, que fumaça que tá aqui. Será que foi algum ônibus? Não, era o carro do cara. Mas como é que eu vou falar pro cara? Você tá com o breque de mão puxada aí. Finalzinho do jogo, lá vem a Ponte Preta, olha aí. Cafu, comete falta. Bem no campo de defesa, finalzinho do jogo. Vai acabar o jogo, amigo torcedor. Você navegando e curtindo o futebol ao vivo. Esse jogo aqui, ele correu o risco de mudar de novo, né? Por isso que foi tanta mudança, por causa da manifestação, né, Marcelo? Jarbas, havia essa intenção, né, de também alterar o horário desse jogo em razão das manifestações, mas a emissora que detém a competição não permitiu, e também o estatuto do torcedor seria ferido, né, no caso, porque a Ponte Preta jogou na quinta-feira à noite, aqui mesmo no estádio Moisés Lucarelli. Muito bem, Marcelo. Outra tentativa do time da Ponte Preta cobrar aqui. O Lizinho, ela foi pela linha lateral, arremesso manual. Biro, Biro tentou, efeito para Rodinei, dominou, pintou, gol de desempate, levantou, Edson cortou, trajetória da bola, fura a zaga. Furou na primeira, furou de novo, hein? Houve um outro toque de braço que a galera reclamou aqui. E o Gizão, nem de um, amigo torcedor, finalzinho do jogo. Torcida da Ponte Preta pula, grita, vai acabar o jogo em Campinas. O árbitro olhou pro cronômetro, amigo torcedor, vai acabar, pediu a bola, acaba o jogo em Campinas, 2 pro São Paulo, 1 pra Ponte. Nós colocamos aqui um ponto final na nossa transmissão esportiva, mas antes, porém, agradeço mais uma vez a participação do Marcelo Santos. Um abraço, Marcelo! Legal, Jarbas. Abraço a você, ao ouvinte que ficou ligado em mais uma transmissão esportiva na Rede FPI. Nós voltamos numa próxima oportunidade. Até lá! Um abraço, Marcelo. Obrigado mais uma vez. Marcelo da Web Rádio Moca, que retransmite o nosso som sempre aqui às quartas e aos domingos, sempre com o melhor jogo da rodada. Agradeço também você que mandou um recado, participou. Agradeço o Renato Deliveira e Silva de Itu, que mandou a participação dele falando nas manifestações. Obrigado de coração, viu, Renato, para a gente ficar ligado aqui. Então, estou colocando um ponto final. Voltamos no meio de semana com mais um grande jogo da rodada. Daqui de Campinas para Goiânia, alô, Nilson Ribeiro. Muito bem, meu caro Jarbas Duarte. Até a próxima jornada com o melhor jogo da rodada. Não mude de sintonia. Aqui toca. Que você gosta de ouvir. Web Rádio. Web Rádio. Web Rádio. Essa? Todo mundo ouve. Oferecimento do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Clínica Odontológica Wells. Porque seu filho merece. Colégio Anglo Itu. Quem faz Anglo nunca esquece. Sigam a peça original do seu automóvel. Assista ao vídeo O Mundo TV num clique. Nós usamos a internet do jeito que ela foi criada para ser usada. Já pensou em fazer um vídeo geolocalizado? Girafas Itu, lanches e grelhados. Fast Pick Fotos Rápidas, momentos eternos. Conexão, a loja de informática de Itu. Conexão é autorizada Intel.